aí, cara? Tudo bom? Beleza? Beleza. Rapaz, de tempo pra cá eu só penso naquilo. Eu penso naquilo desde que eu tinha os meus 11 anos. 11 anos? É, e o tempo todo. Não, rapaz, eu me preocupava pouco, mas agora é um hábito constante, rapaz. Pra mim sempre foi, e eu nunca penso em outra coisa. Desde criança? De dia e de noite. E como você consegue viver com isso, desde criança? É uma coisa natural. É, todo mundo consegue viver assim, você que eu acho que é anormal. Só começou a pensar nisso na cidade. Antes eu me preocupava, mas hoje é uma obsessão. Eu fico pensando, o que que eu vou fazer? Como vai ser? Como será depois? Você se preocupa demais, cara. Você tem que relaxar. A coisa tem que acontecer naturalmente. Se você ficar ansioso é pior. Acaba virando uma angústia em vez de um prazer. Um prazer? Aquilo? Pra você eu não sei, mas pra mim é o maior prazer que um homem pode ter. É quando o homem chega ao paraíso. Bom, se você acredita nisso, então pode pensar aquilo num prazer. Pra mim é o fim. Você precisa de ajuda, rapaz. Ajuda religiosa? Já perdi a fé há muito tempo. A última vez que eu fui no padre pra falar sobre isso, ele me falou que eu tinha que rezar, rezar muito. Eu já, pra enfrentar aquilo sem medo. Você foi procurar logo um padre? Talvez uma ajuda psiquiátrica, clínica, não sei. Ter medo daquilo não é saudável. Não sei, rapaz. Eu queria ser como você. Andar alegremente, sem preocupações. Até ir assoviando por aí. Assoviando e dando pulinhos. Cara, já sei o que eu vou fazer. Vou te apresentar uma amiga minha, ela vai tirar o seu mito. Ela é uma dessas macumbeiras? Codinome Neca. Com ela é tiro e queda. Hein? O quê? O que que a gente tá falando? De que você tá falando? Eu tô falando daquilo, rapaz, da morte. Ah. E você tá falando do quê? Esquece, esquece. Ave Maria, sai daqui. O que que foi? Você também tá esperando? Eu não.